Nosso time não é um dos melhores, mas também não é um dos piores. A nossa meta não é ficar no meio do caminho, a nossa meta é ousado. O Futebol Clube, o Guerreiros Futebol Clube, fundado em 2016, tem uma meta. Tem uma meta de chegar à primeira divisão online. E para isso, tem que batalhar. Muitos falam que eu sou louco. Muitos falam que isso é impossível. Mas com a força da diretoria, com a força da torcida, eu acho que nós conseguiremos. Nesse momento, estamos na oitava divisão. O nosso objetivo? O nosso objetivo é chegar à primeira divisão online. Ser um dos melhores do mundo e enfrentar os melhores times do mundo, japonês, ingleses, espanhóis e etc. Alguns falam que isso é impossível, mas eu acredito com o apoio da torcida. Eu sou o Thiago Mendonça e seja muito bem-vindo à nova série do canal, Rumo à Primeira.